Vó MC cuide da sua vida. Não é do seu parecer, não. Aqui na fazenda, quem manda sou eu. Sim, senhor, coronel. Alguns vaqueiros, vindo daquela região, trouxeram a notícia. Saiu hoje, de manhã, da freguesia de Jaicóis. Corre, filho! Pai, pai! Foge, filho! Foge, filho! Pai. Foge! Suas ordens, coronel. Qual é a missão? Diga a ele que eu estarei no Retiro do Curralinho, na capela de São José das Botas. Coronel! Oi! Mas Deus pode castigar. Nós nunca estamos parados, estamos sempre em movimento, quer seja no chão da terra, quer seja no coração. Mas o MC também é fugitivo?